É a NASA? É foguete da NASA? Cara, ele tá voando assim, né? Parece que ele tá subindo, ó. Parece foguete da NASA, rapaz. Tá voando pra cima. Mas é aqueles aviões de cruzeiro. Os aviãozinhos de cruzeiro, esses aí vão alto, pacas. Por isso que aquele... Dizem que solta um líquido, né? Pra dar uma resfriada, aí fica aquele jatinho, ó. Massa, muito legal. Vamos ver se tem mais algum vídeo lá, ó. Olha lá, o rastro que ele tá deixando. Entra marcha. Entra marcha. Não tá alto. Olha lá, ó, foguete da NASA. É a NASA lançando foguetes. Viu? Tenta espichar a marcha pra ver se eu ouço, porque eu ouço a minha moto e não consigo ouvir a tua. Tenta dar uma esticada com ela na mesma. Ele tá preocupado que tá achando alto o barulho, mas ele colocou a flauta, não sai, ó. Aí que vocês vão ver, ó, a flauta, o barulho mais alto na minha do que na dele. Olha aí, foguete da NASA. Olha lá, ó, que legal. Ele tá voando assim, ó. Ó, assim, ó. Olha que parece que ele tá voando pra cima. Olha aí, que legal. Olha aí, atravessando o país. Que legal, a NASA, foguetes da NASA. Agora dá pra ouvir. Olha lá, rapaz, tá louco? Que tre... Agora dá pra ouvir. Não é alto, ficou legal. Não ficou aquele berro, não. Olha lá, já tá lá. Olha lá. Aí aqui dá pra ver que ele tá indo atravessando o país, ó. Mas parece que ele saiu reto, ó. Foguetão. Da NASA. Ó. A NASA. Deu. Para de olhar pra cima, você não olha pra pista. Foguetes. Tá bem alto. Olha o pôr do sol. Mas lá, coisa mais linda. Com algumas nuvens e um pouco de frio. Então tá, gurizada. Até a próxima. Valeu, um abraço a todos. Se inscrevam, compartilhem, curtem. E vejam. Até mais. Valeu.